pobre, que leva anos para você construir uma confiança. Anos, mas segundos para destruir. E que você, às vezes, com raiva, pode fazer em instantes coisas que você vai se arrepender o resto da vida. Você descobre o que importa. Não é o que você tem na vida, mas quem você tem. Olha, com o tempo você descobre que as pessoas que você mais se importa são levadas de você assim, num instante, rapidamente. Por isso que é importante, todas as vezes que a gente deixa uma pessoa amada, todas as vezes que porventura você se despede de alguém que você ama, sempre se despeça. Você sempre se despeça com palavras amorosas que você não sabe se você vai vê-la novamente.
importa quão delicada, ser frágil seja a situação, ela sempre vai ter dois lados. Outra coisa, você aprende de paciência. Paciência requer muita prática. Que algumas vezes, a pessoa que você espera que chute você quando você cai, é justamente aquela pessoa que te dá a mão, que ajuda a levantar. Sabe, você aprende quando você está com raiva, tem todo o direito de estar com raiva. Mas isso não te dá o direito de ser cruel. Thank you.
decore a sua alma. Não espere que alguém te traga as flores. E ó, acredite que você pode muito mais. Acredite que este coral é mágico. Thank you.